Olá pessoal, aqui é o Jair, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal GroundFlyRC.com. Nesse vídeo eu vou fazer para vocês a mini análise do helicóptero HiSky HCP-100S, juntamente com o adaptador de rádio HT8. Para quem viu o vídeo anterior desse helicóptero, pôde acompanhar o unboxing dele, e hoje eu vou aqui dar as impressões que eu tive dele até agora. Já tem mais ou menos uns 2 meses que eu estou com ele, fiz alguns voos e vou aqui falar para vocês. Vamos começar então pelos pontos fortes. Ele é um helicóptero muito forte. Se você utilizar a configuração recomendada no manual do HT8, ele fica muito arisco. Eu estou utilizando aí 50% da curva de pitch recomendada no manual. Ele é um helicóptero também super travado, dificilmente ele perde a cauda, mesmo em uma subida e descida muito rápido, ele se mantém bem estável. E por ele ser brushless, ele acaba sendo bem durável, e talvez seja por isso que seja também bastante forte. De ponto fraco, o que eu pude perceber nele é a resposta do motor traseiro do centro do stick. Ele não tem muito movimento no centro do stick, então eu tive que utilizar um exponential ao contrário do que se utiliza normalmente. Normalmente se utiliza para deixar o meio do stick mais suave, eu tive que colocar mais arisco para ele dar um pouco mais de resposta, senão tinha que mexer muito o stick até ele começar a mexer a cauda. Utilizando esse exponential resolveu o problema. Outro ponto também que eu não gostei dele é que ele não tem vamos dizer assim, um alarme de bateria. Ou seja, a bateria ele chega no nível e simplesmente corta e cai. Apesar que isso aconteceu uma vez por descuido meu, de não marcar o tempo corretamente, acho que é uma coisa que ficou faltando nele. Para tempo de voo, eu tenho utilizado em média 5 minutos como referência, que é o que eu utilizo normalmente dos demais Helis que eu tenho. E sobre o adaptador HT8, outra pessoa também perguntou no outro vídeo sobre o tempo de resposta dele em relação ao adaptador novo, que eu acho que é o V3. Eu fiz uns testes aqui de bancada, vai estar aí passando no vídeo para vocês. Eu achei a resposta dele bastante rápida, não tive nenhum problema com resposta disso daí. O primeiro voo do helicóptero eu filmei também, só que eu fiz ele em um espaço pequeno, então eu fiquei com, como eu falei no início do vídeo, um helicóptero bastante arisco, eu fiquei meio temeroso com ele. Vou mostrar pra vocês, mas é uma coisa bem curta mesmo, só para não deixar de apresentar aí. Outra coisa que eu gostei nele também, que assim, eu já dei 2 quedas nele e ele tá até que é bem resistente. Até agora não teve dano visível, apenas o canopy que estragou um pouco, já que uma vez caiu na grama e a outra caiu no asfalto. Mas ele está todo inteiro, sem qualquer falha até o momento. Eu estou bastante satisfeito. Até então eu nunca tinha feito voo invertido com um helicóptero, né? Ou voo de cabeça para baixo, como alguns chamam. Com esse aqui eu até tentei fazer uma vez. Consegui dar o flip completo, 360 graus. Não tentei ainda manter um hover invertido. Primeiro estou tentando acertar o flip 360 certinho, sem perder a direção, esse tipo de coisa. E ele é um helicóptero que eu gostei bastante disso. Por ele ser bem ágil, ele ter bastante força, você consegue fazer ele virar rapidão. Outra coisa que vale destacar é que eu não recomendo esse helicóptero para iniciantes. Como falei mais no início do vídeo, ele é muito arisco, então se você não tem experiência ainda com helicóptero, creio que não vai ser fácil aprender com um modelo desse. Sugiro para esse caso o V911, que é bastante famoso. Agora eu vou mostrar para vocês o vídeo que eu gravei com o tempo de resposta do adaptador HT8 e também algumas partes do primeiro voo.
É isso aí, pessoal. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.